Eita, tá terminando, né, Pedro? Só falta esses dois copinhos aí, já ele já tá indo embora. Poxa, tu tá indo embora? Já entregou o serviço. De pronto, mas já, tu terminou o serviço nem de rejuntar? Não. Rejuntar? Sim, senhor. Não, minha filha, nós não combinamos nada pra rejuntar, não. Quem disse essa conversa? Nem combinamos rodapé e nem pra rejuntar. Sim, o rodapé também. Não, você não combinou isso, não. Mas depois que eu vou combinar com você pra estar serando, porque você disse que ia fazer tudo, sabe? Não. Tá, eu disse que não tava serando, eu falei em rodapé não e nem rejuntar. Não, eu sou profissional, eu faço serviço certo, mas tem que ser combinado. Combinado não, nós combinamos, Pedro. Você se responsabiliza, eu vou estar serando, quer deixar no jeito, já no jeito que ele vai pra dentro. Tá até aqui, ó, o valor que nós combinamos, ó. Deixou de realmente, da cerâmica, não roda pé. Não, o negócio foi, ó, Pedro, eu não gosto dessas cagadas, não. Pelo amor de Deus, só se serviço bem feito. Então, porque as falas, senão eu não vou entrar. Eu vou botar, mas você vai me pagar a roda pé. Eu vou vir bem dividinho e vou vender e vou botar. Não importa, o importante é que você deixa o serviço bem feito. Pois então, tá gente, não tá pra dentro. Eu não tá falando com o senhor. E outra, e